Vai. Só falta mais 2 segundos, mais 2 segundos. Perdi de novo. Meu Deus. Pode ser um fantasma. Não, eles não tocam em coisas. Pode também ser um ladrão, mas ele só não pode tocar na minha coxinha. Ou também pode ser uma bomba relógio ou uma dinamite, mas o cara que eu atrapalhei no jogo não tem minha localização. Já que não tenho outra opção, vou dar uma olhada. Meu Deus, deve ter sido coisa da minha cabeça isso.